As consultas de retorno do Hospital Infantil de Vila Velha só serão agendadas no ano que vem. É que a forma como é feito o agendamento vai ser revisado pelo instituto que assumiu agora a administração do hospital. Margarida acordou de madrugada. Veio de Brejetuba para marcar um retorno médico para o neto no Hospital Infantil de Vila Velha, mas... não consegui. Aí agora pegaram os dados ali, tudo direitinho, diz que vai retornar a ligação. Se não retornar, eu vou dar um tempo. Se não retornar, eu vou voltar aqui de novo. Esse é o mesmo relato de várias mães que tentaram marcar consultas médicas de retorno no IMABA nesta segunda-feira. Muitas ficaram desde cedo na fila e saíram sem uma data prevista para o atendimento. Já tem uns 6 meses que estava com encaminhamento aguardando essa consulta. O subsecretário de Assistência em Saúde afirmou que ainda é preciso acertar alguns detalhes administrativos com a nova organização social que assumiu o IMABA. Portanto, quem precisa desse retorno médico, a previsão é que só consiga atendimento a partir de janeiro. É importante reforçar que o ambulatório está funcionando normalmente, nenhum atendimento parou no IMABA, as consultas de novembro, elas estão acontecendo. O que nós estamos agora solucionando daqui para frente é que a gente possa resolver o problema da marcação do retorno. E a gente agora exigiu que a organização social que está assumindo aqui a gerência do IMABA e que ela garanta o retorno após a consulta. É, mas a Crediana, por exemplo, veio de São Mateus. Hoje o filho dela tinha consulta com o neurologista, mas ele não foi atendido. Quando cheguei ali, falou que não tinha especialista. Já foi difícil para mim trazer ele hoje, porque já tinha acabado as vagas. Aí quando chega aqui, ainda pega e não consigo a consulta. O Instituto Gnosis assumiu a administração do IMABA na última quarta-feira e a expectativa é que os serviços fossem normalizados. O contrato com a antiga administração, o IGH, foi encerrado depois de uma série de irregularidades. A organização deixou de fornecer remédios e pagar o salário dos médicos, que está atrasado há 3 meses. Os médicos que são do Estado, que aqui trabalham também, estão com salário rigorosamente dia. Estes médicos que fazem parte de empresas e que tinham relação contratual com a antiga organização social, que era o IGH, que aqui estavam, cada empresa, junto ao seu jurídico, vai ter que recorrer para buscar, no caso, essas dívidas anteriores. O pequeno Luiz Fernando precisa de acompanhamento com o ortopedista depois de uma cirurgia na mão. Ele veio de Guarapari para tentar marcar o retorno, mas não conseguiu. Aos 11 anos, ele expressa do jeitinho dele o que está sentindo. Esse hospital não era assim, era bonitão. Atendi rapidão, agora não. Deu jeito.